Porque o Evandro Mandadori tem informações, porque segundo a CESA, 92 casos confirmados até agora em Maringá. Tá, o número disparou, Evandro. Bom dia para você novamente. Quais detalhes você tem em relação ao coronavírus? Vejo que você está em frente àquele hospital psiquiátrico, que teve diversos registros aí nos últimos dias. Hoje, Luísa, esse é o maior problema enfrentado pela Prefeitura de Maringá aqui na nossa cidade. O hospital psiquiátrico sofre um surto e até o presente momento ainda está difícil de contabilizar quantos casos neste ambiente aqui, que é tão importante, né, para os pacientes. A gente está aqui em frente, inclusive, o movimento é pequeno, justamente porque os visitantes, os parentes não podem vir ver as pessoas que estão internadas aqui no hospital psiquiátrico da cidade de Maringá, justamente pelo risco enorme de contágio. A gente também teve a informação de que, além das visitas suspensas, alguns funcionários foram dispensados para ficar em quarentena, até por questão de prudência mesmo, né? Eles estiveram em contato ali com os pacientes que testaram positivo e, por isso, dos 70 funcionários, 30 já foram confirmados com a Covid-19 e outros também aguardam o resultado dos exames. Já os pacientes, 6 testaram positivo para a Covid-19 e a expectativa da prefeitura é que pelo menos 50 ainda estejam com a doença, que tenham contraído a doença. Tudo começou, vale lembrar, com uma paciente que veio da cidade de Cascavel no dia 5 de maio. Logo depois, algumas semanas, ela testou positivo e começou o trabalho de isolar os pacientes para que a contaminação não fosse 100% no hospital psiquiátrico. É um local pequeno, onde os pacientes ficam muito próximos ali. Claro, tem todas as alas separadas, mas o contato é muito próximo entre os pacientes e esse cuidado e também esse medo de que mais pessoas acabam se contaminando. E um detalhe importante, agora há pouco nós recebemos aqui um funcionário que já queria até mesmo procurar a ajuda aqui da nossa RIC TV para fazer uma denúncia dizendo que os exames estão sendo limitados, o que eles acham um absurdo, pois todos aqui estão apreensivos. Então hoje, aqui na cidade de Maringá, esse é o maior problema enfrentado pela prefeitura na relação com o coronavírus, com a Covid-19. Obrigada, Evandro, pelas suas informações. Diversos problemas aí registrados em Maringá, diversas situações aí diferentes do que a gente estava vendo nos últimos dias. Teve até aquele barco, aglomeração, diversas pessoas aproveitando, agora esse caso também no hospital psiquiátrico.